O preconceito assume inúmeras formas, mas o objetivo é sempre o mesmo: fazer com que o alvo dessa discriminação sofra, por ser diferente ou uma minoria. As pessoas gordas são uma parcela da sociedade que sempre foi vítima silenciosa de preconceito, mas agora estão aprendendo a lutar contra a gordofobia. A Comissão de Legislação Participativa realizou uma audiência pública requerida pelos deputados Valdenor Pereira e Paulo Teixeira para discutir como combater essa discriminação. Diariamente, pessoas gordas saem de casa logo cedo e sabem que vão encontrar pela frente desafios de todos os tipos. Transporte público, escritórios, restaurantes e outros ambientes que não estão preparados para acomodá-las. Ainda pior, sabem também que vão ser alvo de piadas, julgamentos e ouvir de muita gente que precisa emagrecer. Esse preconceito tem nome: gordofobia. É um neologismo para o comportamento de pessoas que julgam alguém inferior, desprezível ou repugnante por ser gordo. A médica Alê Mujica Rodrigues explicou as origens e causas da gordofobia. Quando a gente fala em gordofobia, porque é tão difícil muitas vezes tocar na temática, porque causa tanta provocação e tanto estranhamento, porque bem como vocês também trouxeram, quando a gente fala em gordofobia, a gente está falando de patriarcado, a gente está falando de heterossexualidade compulsória, a gente está falando de cisnormatividade, a gente está falando também de educação em geral, estamos falando de educação em saúde. Pouco a gente também fala sobre transtorno alimentar e gordofobia e sobre a própria saúde mental e quanto que ela está também atrelada a todos esses os efeitos da própria discriminação, violência e estigma. E pensar não só as pessoas adultas, sino mais uma vez, crianças e adolescentes estão sofrendo bastante com a gordofobia. Estão sendo também alvo de muitas violências e discriminações. A professora de yoga e militante contra gordofobia, Vanessa Joda, explicou que a gordofobia vai além da pressão estética e também se caracteriza pela perda de acesso da pessoa a oportunidades, produtos ou serviços ao sofrer preconceito por ser gorda. Não dá para falar uma pessoa magra, falar que ela sofre gordofobia, porque ela não perde acesso. Ela consegue chegar numa loja e comprar uma roupa, ela consegue procurar, nem passa na cabeça dela que ela precisa olhar o peso ou o tamanho do assento para ela comprar uma cadeira. Não passa pela cabeça dela, por exemplo, da pessoa magra, ou de uma pessoa não gorda, que eu diria, porque se a gente pensa em pessoa magra também, a gente pensa naquele estereótipo da pessoa que usa 34, 36, que infelizmente é um estereótipo que não deveria existir, né? Ela tipo, não tem que pensar se ela tem que ligar para fazer um exame médico, uma ressonância, como foi o meu caso, e perguntar até quantos quilos aguenta essa máquina de ressonância, se a circunferência vai caber. A deputada Érica Cocai, que também participou da audiência, explicou que é necessário combater uma naturalização da gordofobia na sociedade, que faz com que o preconceito continue existindo. Ela acredita que a criação de um grupo de trabalho e uma legislação para tratar do assunto sejam o melhor caminho para isso. Temos aqui um compromisso de criarmos um GT, se não é possível na CLP, pela sua formatação diferenciada, mas em uma outra comissão, para que possamos, enfim, estar fazendo toda essa discussão e construirmos coletivamente, com várias falas, com várias vivências, com esse trançar de querer, esse trançar de afeto, esse trançar de vivências e trançar de sofrimento também, uma proposição que seja uma política nacional de combate à gordofobia, que aqui vai envolver não apenas como é que você define e, a partir daí, você estabelece que não será permitida a gordofobia, mas também que você assegure políticas, ações afirmativas, políticas, a inclusão nas políticas públicas.